Fala galera, já estamos aqui ao vivo da Ilha do Havaí para mais uma transmissão das emoções da equipe Jack Ferrari Race Team. E aqui com vocês, Jack Ferrari pilotando agora a Lamborghini Reventon nessa versão de Test Drive Unlimited chamada Daydream, que eu diria ser uma das melhores versões já inventadas aí desse jogo, que é um dos melhores da categoria, galera. Se você gosta de pilotar super máquinas aí, carros maravilhosos pela ilha do Havaí, é só colar aqui, ó. Test Drive Unlimited Daydream. Você vai pilotar grandes carros aí. Eu aqui a bordo da Lamborghini Reventon. E vamos encontrar a galera na ilha, que eu acho que deve ter. A equipe Jack Ferrari deve estar na ilha. Vamos pro mapa, olha aí, o mapa. O jogo se passa aqui, ó, na Ilha do Havaí, galera. Aonde você percorre praticamente, eu acho que metade das ruas foram digitalizadas. São ruas, as ruas foram totalmente convertidas aqui, ó, para aproveitar o máximo do realismo da ilha. Tem aí o Diamond Ridge, olha. Tem o centro da cidade aí da ilha de Oahu aqui, ó. Então você vai curtir muito, galera. O aeroporto ali, ó. Você vai curtir muito esse game, cara. É um game que já tem aí um tempo já de lançado, né? Mas ó, não perde nada para esses jogos de hoje não, cara. Nada. Então vem pra ilha que você vai curtir de montão com a gente aí. Vamos ver quem tá aqui na ilha hoje. Ó, o Johnny tá aqui, é Jack Ferrari Race Team. Tinha uma galerinha correndo mais cedo aí. Mas por enquanto só o Johnny aqui tá na ilha aqui. Eu startei a live agora, né, galera? Provavelmente logo a galera vai entrar aí na ilha pra correr com a gente aí. Cometi uma mancada aí, galera. Foi desligado ali a imagem aí do jogo. Caramba, velho. Mas ó, agora sim, agora tá ok. Ó, conectado aqui com o Johnny, que tá na nossa equipe aí, Jack Ferrari. O Dom e o irmão, não sei se está na nossa equipe aí. Ó, o Johnny aí, ó. Como eu vinha falando pra vocês, ó, o jogo se passa na Ilha do Havaí, tá, galera? Então aqui, ó, você tem os pilotos aqui que estão correndo aqui, a galera correndo aqui. Esses pontinhos vermelhos são jogadores, né? Tá meio baixo agora aqui o público, ó. Mais ou menos aqui tem 30 players. Esse número nunca é exato, tá, gente? Sempre aparece menos aqui do que aparece aqui. Mas o jogo se passa na ilha, né? A ilha toda foi digitalizada aí, ó. Aproximadamente 50% das ruas foram digitalizadas. E aí tem muitas vias para você correr aí com máquinas tipo Ferrari, Lamborghini, Porsche, Maserati, Koenigsegg. Ó, o menu aqui do mapa, né? Você aqui, né, o primeiro ícone aqui são as corridas single player. Como eu não estou no single player, não aparece, tá? É o modo single player. Essa segunda opção aqui já são os aparatos da ilha, tipo loja de carro, as suas casas, né? Ó, eu tô aqui olhando aqui as minhas casas aqui, esse pontinho verde, tudo é casa que eu tenho, olha, em cada casa tem vaga de garagem, né? Nessa aqui, por exemplo, tem uma BMW lá, olha, 750. Aqui tem um Dodge Charger, Lamborghini Huracan, né? E por aí vai, ó. Tá vendo, ó? Aqui tem um Ford Mustang, aqui tem um BMW. Aqui um Mercedes, então por aí vai. Então, é assim que se dá aqui o jogo, galera. E aí tem, ó, Dodge, Jeep,
Salim, Maserati, Porsche, Alfa Romeo, Pagani, caralho, a Ruf, BMW, Mercedes. O jogo, você vai andando pela ilha e você vai vendo aí diversos pontos para comprar carro, olha, Ferrari. Então esse que é o jogo, é Bugatti, olha aí, ó. Essa versão aqui é Daydream, que tem várias versões, né? Mas a versão Daydream é hoje o que eu diria que é tá mais top, galera, mais top, ó. Gráficos incríveis, tá? A física do jogo maravilhosa, tá? Você não vai ter problema com a física do jogo, tá? O carro fica bem no chão mesmo. Você pode jogar até no modo hardcore aí tranquilo, que você não vai mais rodar que nem sabão na pista, tá? O jogo tá muito bom, galera. A física, o nosso amigo aí Daydream aí, tá no nosso grupo Discord também, tá de parabéns aí pela física que foi implementada aí nessa versão, cara, que eu diria que me surpreendeu, tá? Me surpreendeu bastante porque eu tô dirigindo ela há pouco tempo, né? E, cara, fiquei bem surpreso aí com a qualidade da física que ele programou aqui nesse jogo aqui, tá? Então é isso, galera, olha, a ilha é recheada de carros aí, de loja de carro, né? Noble, McLaren, Chevrolet, Mitsubishi, Nissan, Volvo, Honda, Alfa Romeo, Peugeot. São mais de 600 carros, cara. E agora vai entrar mais uma galerinha aí de carros aí. Já estão beirando 700 carros, tá? 700 carros vão ficar à disposição de vocês aí. Tá? São 700 carros aí à disposição. Então é muito carro, cara, para correr. Tem moto também, tá? Olha aqui, ó. BMW Tamburini, Ducati, né? Então, ó, TVR, Ascari. Mano, vem pra ilha, cara, aqui, ó, você não vai se arrepender não, cara. Então vamos aqui, ó, vamos ver quem tá na ilha aqui, vamos ver se a gente conecta aqui com os russos aqui, o Vovik, ó. Galerinha russa aqui jogando, né? Vamos clicar aqui, ver se a gente conecta com essa galerinha aqui. Eu tô de Lamborghini Reventon. Bom, só para vocês terem uma ideia aí, galera, o jogo, olha, o jogo anoitece, amanhece, tá? Aqui eu tô, por exemplo, aqui, ó, deve ser umas 3 horas da tarde aqui. Pelo que eu tô vendo esse tempo aqui, assim, meio nublado, é um tempo chuvoso, é o tempo da tarde. Ele sempre fica com essa carinha assim de chuva, tá? Deixa eu dar uma diminuída aqui na minha placa de vídeo. Eu acho que tá sugando um pouco aqui da minha placa. Ah, já tá ok, já tá tudo ok já aqui. Então, ó, nós estamos aqui, né, com a com o tempo aqui mais ou menos à tarde, né? E o tempo aqui rola, tá, galera? O tempo vai passando, tá? Daqui a pouco anoitece, amanhece, entardece. Você pode ficar num ponto bacana aqui assim, observando o pôr do sol. Cara, tá muito top aí, cara. Tá muito top mesmo esse jogo aqui. Ele não merecia ter encerrado com tão pouco tempo, cara. Mas agora tá de volta aí, né? A galera colocou ele de volta aí, o servidor no ar aí. A gente tá de volta na ilha aí, galera. Vamos jogando aí, né? Essa versão aqui da Daydream tá muito bonita, como falei, tá? Os bots todos legais aí, ó. Carro de polícia mesmo da ilha. Bem parecido com o que é. Tá idêntico, né? Ao que é na Ilha do Havaí. As árvores foram, na sua grande maioria, foram repaginadas, né? Agora já tem flores. A ilha tá bem colorida agora, né? Tá em clima de essa carreta bonita aí, né, cara? Tá em clima de primavera, né? Ó, o Volvic tá ali, ó. Tá correndo ali. Vamos lá ver se a gente cola no Vovic. Ele é meio malucão esse Vovic aí.
Outro dia eu entrei, ele começou a bater no meu carro aí, que nem um louco. Carretão bonito aí, ó. Esses bots aqui, na verdade, é de outra versão. Esses bots é da versão Nathan. Eu coloquei esses bots aqui porque eu achei que... esses bots são melhorzinhos, né? Tem uns ônibus aí, legais, né? Da ilha. Tem umas carretas top. Mas eu já percebi que esses bots aqui, eles dão bug, né, cara? Esses bots, eles começam a dar bug, sabe? Eles param na pista. Tem uns que ficam dando zigue-zague aí, eu já percebi, sabe? Tá meio maluco isso aqui, cara. Então eu vou voltar pro bot original mesmo do Daydream. Que... não é tão bacana quanto esses aqui, né? Mas a compensação não fica assim, ó. Os bots param na pista, ó. Que nem uns loucos aí, ó. Ficam parando na pista aí. Mas menos mal, né? Tem uns que em outras versões aí fica em zigue-zague, né, cara? Aí é complicada a situação. Não dá pra jogar desse jeito. Mas esses aqui também estão meio maluco aí, né? Agora que eu tô vendo aqui, eu não tinha testado ainda, né? Deveria ter testado antes de ter começado a live. Mas agora vai rolar com esses bots mesmo aqui, doido, tá? Se vocês observarem a minha live anterior aí, né? A que eu fiz, essa aqui... estão com os bots originais, tá? Os bots Daydream. E é uma maravilha, cara. Os bots Daydream aí, eles são bem estáveis, tá? Não fica dando aqueles bug maluco aí. Que a gente já tá acostumado a ver aí no jogo, né? Então, até isso foi corrigido, né, cara? Então, vem pra Daydream, cara, que você não vai se arrepender, não. Ó. Tá muito bacana mesmo. Agora é lógico, né? Como toda versão aí precisa de ajuste, né? O pessoal anda falando aí que precisa melhorar a visão interna de alguns carros, né? Precisa melhorar a física de alguns carros. Mas isso é com o tempo, né? Com o tempo a gente vai ajustando isso aí. O nosso amigo Daydream aí tá muito empenhado aí. Sempre tá melhorando, né? A versão. Tenho certeza que ele vai corrigir isso aí. Sempre que possível, ele vai mexendo aí, vai consertando pra gente. Ó, esse que é o ônibus que eu falei aí, ó. Nós temos esse ônibus aí na ilha agora, né? Tá muito bacana aí esse ônibus. E é por isso que eu coloquei esses bots aqui do Daydream. Só por causa desse ônibus aí, ó. Que esse é o ônibus real que tem na ilha, né, cara? É o ônibus da ilha aí, ó. E é top demais aí esse ônibus aí, cara. E eu aqui de Lamborghini, quase eu vou pro mato agora. Lamborghini Reventon. Tá muito show essa Lambo aqui. Muito show mesmo, cara. Opa, porrada justamente no ônibus que eu achei top, né? É o The Buzz, é esse mesmo. Só que, ó, só pra falar pra vocês aí, ó, esse The Buzz tá muito pequenininho, tá? O The Buzz não é realmente aí, né, escrito, né? Ele fica mais ou menos ali em cima da roda ali, né? E ele tem uma inscrição chamada Hybrid Ecologic Bus. Uma coisa assim, aí em cima, assim, escrito. Se eu conseguir, eu vou colocar essa inscrição, viu, galera? Eu vou deixar ele bem parecidinho aí com o que é na ilha mesmo. Aí vai ficar top. Só tá faltando isso nesse ônibus aí.
Bom, esperando aqui a galera, né, conectar aqui com a gente. Vamos ver se a galera entra aí. A live já foi startada. Essa hora eles estão sabendo já da nossa live aqui. Resta só a gente aguardar aí, né, pra ver se eles se conectam aí com a gente aí. Vamos aguardar, né? Pelo menos a versão interna dessa Lambo aqui tá muito boa, cara. Tá muito boa mesmo. Uou, de novo. Porrada no segundo ônibus. Tá muito boa essa versão, essa visão interna aqui da Lambo. Muito legal mesmo. Cara, até agora todos os carros que eu peguei, né, pra jogar, eu não vi nenhuma insatisfação não, cara, até agora, né? Tô tendo sorte aí, né, que os carros, que são 700 carros, né, cara? Então a galera vai pegando aí os carros aí, né? Vai pegando os carros e vai testando e vai vendo algumas falhas, né? Pelo menos eu aqui ainda não vi falha nenhuma, cara. Tá perfeito. Pra mim tá perfeito por enquanto. Uau! Porrada feia. Agora eu vou bater. Uau! Meu Deus do céu, velho. Escapei do caminhão, mas do ônibus. Ó, conectou uma galerinha aqui, ó. Volvic Racer. E a Mulher Maravilha.
aqui encontrando aqui na ilha Wonder Woman. Vamos fazer esse cruise aqui por enquanto, até a hora que a galera vai entrando aí. Olha, já tá aparecendo aqui no meu retrovisor aqui Wonder Woman com seu Subaru, né? Ó, até que esses bots estão se comportando por enquanto, né, cara? Tá tudo ok por enquanto com esses bots aqui. No começo eles deram uma rebeldia aí de leve, mas agora estão se comportando bem aí, ó. Trocar de câmera que é para poder ficar melhor aqui pra gente. A câmera interna é bonita, mas eu não acho ela muito. Eu não acho ela muito funcional não, cara. Prefiro essa câmera aqui ou esta. Ou essa aqui pra mim é a melhor. Thank you.
Uou! A galera parou ali pra bater papo, né? É aquela galera típica, né? Que adora bater um papo no jogo. Vamos correr, vamos correr. Vamos dar um remap, vamos ver se já tem alguém aqui pela ilha aqui. Uma galerinha aqui. Gestacione. Aqui a galera aqui de sempre. Vamos ver se a galera aqui. Ó, já mudou o clima aí, ó. Já ficou de noite. Cada vez que a gente vai clicando, galera, entendeu? Aí o clima vai mudando, tá? Tempo, né? A hora.
Aí voltou a conexão aí, on the Roman. Essa versão aqui, galera, tudo tá melhor, cara. Tudo, até os pássaros. Até esses pássaros que estão passando aí, ó, pela tela aí, pelo céu. Até os pássaros ficaram melhores. Foram melhorados. Tem falcão. Tem pássaros aí. Típicos, né, da Ilha do Havaí. Gaivota, muita gaivota, né, cara? Tem que ter muita gaivota. Ilha, mar, né? Praia. Se não tiver gaivota, né, cara? Olha aí, ó. Muita gaivota, cara. Nós colocamos aí muita gaivota na ilha mesmo. Tá bem legal de curtir o visual aí. Olha os botes malucos aí.
Massa, show esse visual, show, show. Muito bot mesmo. E eles estão malucos ali, ó.
Ah, esse caminhão pelo menos avisou agora, né? Jogou pro lado, ligou o pisca. Uau! Aí galera, vamos apreciar essa lua, vamos levar vocês ali para um ponto ali da ilha para poder apreciar essa lua bem legal aqui, ó. Ah, mas que pena, mudou o clima para dia agora. Que pena.
Cara, vou te ser sincero, olha, eu não sou bom de drift, não. Mas o que esse jogo aqui tá fazendo de drift, meu amigo? Pelo amor de Deus. Olha só isso, cara. Essa versão de Dream aqui tá me surpreendendo, cara. E com um carro que realmente ele é meio complicado. Essa Lamborghini aqui nas outras versões é um carrinho bem complicado de dirigir, viu? Melindroso demais. Sabão. Aqui não, aqui o carro tá no chão. Faz drift. E muito bem, cara. Olha só isso. Olha só isso, gente. Aqui eu pisei na bola agora. Mas tem muito bot hoje, pelo amor de Deus. Tá atrapalhando toda a temporada. Ó, a gente não consegue fazer os drift, cara. Começou a frear sozinho agora, complicou tudo. Não sei porque tem tanto bot aqui. É um local que não tem nem tanta casa assim para ter tanto tráfego aqui, cara. Meu, deixa eu sair daqui. Complicado, vamos embora. Olha só isso, cara. Meu Deus do céu, é só aqui, velho. Meu Deus do céu, velho, mas que coisa, velho. Se eu acerto isso aqui agora, eu ia dizer, pronto. Fechou. Meu Deus, fui fazendo drift desde lá de cima, cara. É uma coisa. Agora eu entendo por que que o cara lá é o MK. O MK é um dos melhores pilotos de drift que eu já vi aqui em TDU, cara. O cara é muito bom, cara, de drift. Ele faz uns drifts assim inexplicáveis, né, cara? É coisa assim. Eu até brinco que ele é o drift eterno, né? O cara faz drift eternamente, cara. E aí, nesse caso aí. Ai, caramba. Eu perguntei a ele outro dia qual é a versão que ele utiliza, né? Falei assim, ó, qual é a versão que tu tá jogando aí, cara? E ele me falou, ó, eu uso a Nathan Edition. Porra, aí explicou tudo. Falei, porra, mano, o cara usa a base. E a mesma base Daydream, né? Que é tudo é Reincarnation, né? É, Daydream, Nathan, tudo é Reincarnation. Então, os caras fazem uns drift assim maravilhosos, cara. Os caras são bons pra caramba, velho. Tirar o chapéu para esse japonês aí, é o MK924. Parceiro nosso aqui, sempre tá fazendo cruise com a gente aqui. Parceiro da Jack Ferrari Racing Team.
Vamos dar um giro aqui pela cidade, né? O carro freando sozinho aí. Cara, só tô estranhando que hoje essa galera parece que não quis jogar não, mano. Até agora não apareceu ninguém. Já estamos aqui há quase uma hora de live aqui e não aparece ninguém, velho. Também hoje é uma quarta-feira, né? Dia de semana. Meu Deus do céu. Vamos ver quem tá no mapa, vamos ver quem tá na ilha. Vamos dar uma sondada, né? Militar, é militar, militar. José Angel Vasco. Esse cara só voltou a colocar o CPF dele aqui agora. José Angel Vasconcelos, eu acho. Caramba, velho. Aqui os dois Peralta Russo aqui, que conversa pra caramba. Ó, o Alex Snug aqui, cara. Vamos clicar aqui no Alex. Vamos clicar no Alex Snug aqui, ó. Já mudou o clima aí, galera. O clima agora aqui tá de pôr do sol. Ou é nascer do sol? É pôr do sol mesmo, olha aí, galera. Olha o sol se pondo aí, ó. Meu Deus, quase a gente perde, hein? Vamos aqui esperar a conexão aqui com o Alex Snug, enquanto a gente vai observar aqui esse pôr do sol top aqui da ilha. Meu Deus do céu, que lindo, cara. Olha só o efeito do pôr do sol nessa roda, cara. Ah, vou tirar uma foto disso aqui, ó. O Dan aí conectando, Alex Nug, escuta. A galera parece que agora recebeu o sinal do Thundercat, hein? Eu vou fazer uma foto bem top aqui com esse sol aqui dando aqui na roda dessa Lamborghini, que tá muito louco isso, velho.
Olha o Dan aí com a sua. Seu Paganizonda. Tá muito show aí esse efeito do sol, cara. Porra, apertei sem querer. Que foto top que nós tiramos. Agora aqui a galera Jack Ferrari. Os pilotos da equipe Jack Ferrari reunidos aqui. Agora vamos fazer o nosso cruise, né? Demorou. Tá muito bonito aí esse carro do Alex Nug aí, ó. Muito bonito mesmo. Olha só isso, cara. Deixa eu dar uma foto dele até aqui. Isso aqui tá muito bonito, velho.
Partiu pro Cruze. É o Cruze Jack Ferrari resistindo essa noite de hoje, quarta-feira. Vamos lá, galera, vamos correr. Uou! Meu Deus, que drift top esse do Dan aí, hein, cara. E olha o pôr do sol rolando aí. Daqui a pouco escurece. Vamos lá dar uma olhada no Alex Noob, que tá pedindo pra gente dar uma olhada nele lá. Vamos ver lá o que tem de engraçado com Alex Noob.
lá, vamos lá, vamos lá. Já vemos aqui o local que o Alex ficou pendurado ali. Ele pulou e caiu ali, né? Naquela situação ali, realmente foi um milagre, como ele falou, né? Porque ficar parado ali, né, cara? Naquele lugarzinho ali. Meu Deus, que porrada feia. Aí o Dan foi querer forçar ali o carro. Deu ruim, hein? Eu sabia que ele ia bater porque forçou muito. Já tinha que ter freado pra fazer a curva, né? Ele foi forçar ali pra querer não perder ali a posição. Mas o Jack já vinha bem posicionado, né? Já vinha ali com tração e tudo. Não tinha como resistir. Show de bola, cara. Muito show agora, sim. Esse pega agora. Como sempre, o Dan dá sempre uns pegas bem legais aí, né? O Alex Nug vem chegando ali, vamos esperando, né? Ó, o spot louco aí na Nathan Edition. Vou voltar o spot da Daydream, porque não tem condição, cara. Esses bots do Nathan aqui estão tudo bichado.
Hello, man, quem tá chegando aí no Voice? Alex Nug? Hello, my friend. Beautiful car, man, beautiful car. We are live em YouTube, live stream. Where did Dan go? Take a look in YouTube and see the effect in the wheel. The sun reflect. Oh, my. Nice effect. Yeah. Do you see? Yeah. Oh man, it's incredible. Yeah. I love it. Oh, linda em Dream Version. Nice, amazing. Wait for others. Scooter. Go change car and don't return.
Let's try see the map. Yeah. Okay. Hey Jack. Hello. There's the one guy named. What, man? Scooter, okay. I don't hear you. Increase your volume of microphone, please. Is it okay now? Okay. Yesterday we did keep for like 2 hours. Yesterday. I understand only yesterday. The scooter is here, man, in the map. Let's try connect. O Dan tá fazendo pra cá, comite subiche. Ivo, o que ele tá fazendo pra cá, o Dan? Tá comprando carro. Vamos ver se a gente conecta agora. Let's try connect, let's try connect, let's try connect, let's try connect. Yeah. Alex Nug again, the scooter, nothing, the scooter, no connect. Let's try other point, let's try other point of the island. Okay. Okay, you can see a guy named White, this side. I'm in other point for connection.
Oh, okay, scooter here, come on, Alex. Scooter here. Oh man, laptop wait 8 tries to get sync. Okay, scooter, no problem. Alex Nugget here too. Okay guy, let's go. Yes, traffic. Whoa, sour scooter. Oh, oh.
Thank you.
Quem é que chegou aí? E aí? David Speed? Opa, bom? Beleza, mano. Sabia que esse ventilador aí vai ser o David. Eu desconfiava já. Pode nem vai desligar porque eu detesto. Tanta pessoa no quarto também. Tamo na área aqui. Eu, Scooter, Alex Nug. O Dan tava mais cedo aí, saiu, acho que foi comprar uns carros aí. Tá na ilha aí. Testando aqui o tráfego do Nathan Edition. Galera parou ali atrás. Enquanto isso, vou tirar a água do joelho ali. Aí, galera. I'm back. Voltei, galera. Alex Nug in bad luck today. David Speed em péssima conexão aí, né, David?
10 também. Mas você tá vendo nossos carros aí? Pelo menos. Só o tá. Daribon. Toda vez que ele tá jogando, eu não consigo conectar com vocês. Quando ele sai, eu consigo. Tá, mas você tá vendo aí nossos carros aí? Tô. Ok. Quebrado, metrô. Tá, eu tô de Lamborghini Heaven, então. Your internet is good, man. Ok? Good connection. É, o Alex Nook trocou de internet, né? Agora ele consegue ficar com a conexão boa aí. Trocou de provedor, né? É que tem provedor, David. Não precisa nem fazer essa sacanagem aí de liberar NAT, né? É só plugar o jogo lá, já pega, cara. A minha aqui precisou liberar, né? Aqui também. Mas não sei o que é que toda vez que o scooter tá aqui, eu não consigo conectar com você. Só conecto com ele. Aí quando ele sai, eu consigo. Pode prestar atenção. A gente podia fazer um waymap aí, né? Tipo assim, tu ia lá pra cratera. Mas não adianta. Ele vai ainda, Se ele vir junto, eu conecto com ele. É. Já tá aqui atrás de mim. Eita porra, burrou. Caralho. Meu carro tá aparecendo aí? Tá de boa. Beleza. O Alex não só encontra o Porsche toda vez. Ô Alex, onde de poli? Foi o gato dele agora. Opa, chegando o Thomas aí também em Bad Connection. Thomas MK4 é o líder da Argentina. Chegando com a gente aí o Thomas.
jogando em qual? Hein, Jack? Oi? Tá jogando em qual? Se eu tô aonde? Tá jogando em qual versão? Ah, Daydream como sempre, né? Ah, tá. Agora só jogo Daydream, tá? Não tem outra não. Versão dessa maravilhosa, cara. Gráficos excelentes. Vou trocar pra quê? Tá ótimo. Tá na versão Daydream agora? Não, tô no Nathan. Nathan? Daydream não rodou não. Por quê? Sei lá, nem abriu. Vou te dar uma ferramenta aí depois, vou passar. Aí tu faz um fix e registra. Sei que tem que dar um conserto no registro aí. Senão tu vai perder, cara. Isso aqui, ó, já tem, tem muitas alterações feitas já aí. Vai perder tudinho. Nathan tá bonito, cara. Mas vou te dizer, perto da Daydream aqui, é como se jogasse... Pode deixar na rodada. É como se tu estivesse jogando um... Tu pegou a fase do Super Nintendo, Mega Drive? Pegou essa fase aí dos videogames? Peguei não. Pegou não? Mas joguei Nintendo, joguei... Ah, então é como se estivesse jogando um Nintendo e... E o cara jogando um Mega Drive. Gráficos totalmente diferentes. Vai ficar rolando, hein? Já andou. Caramba, os caras tão longe pra caramba, velho. 3 km. Esperar? Dá uma guardada aqui, porque porra. Eu desci. Pegar essa reta aí agora aí, essas curvas aí. Apertei o pé aqui e eu fui embora. Nem vi quem tá atrás. O Alex tá meio bad look hoje. Tá na bad? Tá com má sorte, bad look. Uhum.
mas tô de boa, tô até na tomada. Só deixando o carro fazer. Ei, cara. Lascou-se. Caiu alguém aí? Não, né? A sorte tá comigo agora. É, tá do outro lado. Já chegou aqui, vamos partir já. Ai, que bosta. Essa luva de frio tá muito top, cara. Muito top mesmo. Aí, David, vamos lá. Colou mais alguém aí, né? Ezequiel. Meu Deus do céu. Partiu o carro no meio agora. Uou. Meu Deus do céu. Só aqui a gente faz esse pulo lindo, sem estresse. Só pular e cair no chão.
colar o dano. Colou o dano. Ele tá de jibe pra mim. E o Dan? O Dan? Uhum. Tá de Dodge? De jipe? Jipe? Da Lamborghini. É. Pra mim aqui é Dodge. Opa, quem me atropelou aí? Ah, agora eu me ferrei na carreta. Olha, a carreta foi destruída. Bati na carreta e o Dan acabou de matar ela. Parou aí? Esperando do Lowest Market aqui a galera.
saindo música aqui não, né? Barulho. Vocês estão lá pro canto? Check. Oi. Vocês estão lá pro canto? Vamos fazer uma fotinha aqui no... na frente do avião aqui. Ah, pra ti é um monte de rabisco aí, né? Cara, que cara fez essa doideira aí? Botou um bando de rabisco aí nessa porra aí. O cara é louco. Não tem um gosto, né? Deixa o cara. Deixa o David se posicionar aí. Caralho, o cara mano, o automático é foda. Fechou. Vê se o pessoal para de falar aí. Ok, Alex, let's speak three. No chat, please. Hey. É, tu não pode sair porque tá em péssima conexão, né? Aí não, que o carro, se sair, mexe o carro tudo. Foi sem querer. Eu vou fazer já a fotinha, já legal. Tem que ser assim mesmo. Galera reunida. Show de bola, velho. Pronto, fechou o atendimento. Vamos fazer foto nos pontos turísticos. Let's take picture in the tourist point.
Opa, me ferrei agora. Meu Deus do céu, velho, arregacei com a carreta agora. Deixa ela atravessada na pista. Eita, cara. O frame não caiu, não. Despencou aqui, velho. Dá pra vocês não ficarem muito longe e cair, ó. Já falei, ó. Não cai a conexão de vocês aí. Quem é o host é o Scooter. E aí, dando racha no vídeo. Alex, WhatsApp, Alex. Aqui é bom pra caramba. Gostei. Agora apareceu o Dark Duda. Espera, escuta. Dojão americano. Ok, estão vindo já.
Vamos fazer uma foto aqui da... Porra, que isso?
Aí, voltou o David. A carrinha de controle. De controla. Vocês estão embaixo? Deixa eu ver.
Pega todo mundo andando devagar, né? Tem um carrinho mesmo dentro. Eita! Quer tirar foto aqui? Só uma fotinha rápida, ó lá. Nice. Ó, Luiz colando aí. Boa. Vamos esperar a luz pra CNF. Pelo jeito aí não colocou Daydream não. Isso aqui. O Luiz. O carro dele pra mim tá cromadão. Oi? O carro dele pra mim tá cromado. Ah, tá, então ele colocou. Qual é o carro dele aí? É um... É aquele... Não é Mosler, é... Noble, né? Ah, meu, esqueci. É Nobel, Nobel, esse aí. E o meu, qual que é?
Ei. Luiz tá off. Ok, Noble. Ele baixou? Vamos lá. Ok, Alex. Sleep well, my friend. Bye bye. Vai dormir? Ele. Vai dormir, o Alex Nug. Vai tomar uma lagoinha aqui, já que a filha vai bater falta. Show de bola essa cachoeira aí, né? O Dan voltou. O Dan de Bugatti. Voltou armado. Ixi, Maria. Caramba, moleque. Difícil segurar essa lamba aqui. O baixinho também que é brabo. Puta, né, cara? Bichinho caeteiro que é dando por aí. Eita, eu porra. Eu ia querer entrar ali na direita, não teve como, velho. Tá vendo aí? Eu tô bugando? Pô, eu nem vi tu, cara. Não, escuta tá gruda pra ele que eu dou. Olha o escurre aí, olha o escurre. Meu Deus, cara, essa Lamborghini aqui tá derrapando pra caramba.
que eu parei. E foi? No poste. Tá difícil isso aí, segurar a reva. Puta merda, mano, de novo. E olha que eu vi a... Eu calculei certinho passar, mas bateu ainda, cara. Eita, fica ali. Vou trocar o Porsche. Pô, caíram dois aí. Caiu o David Speed. E... o Dan. Vixe. Já dá uma volta. Ei, que tem uma estrada liberada aí. E vim aqui de trás. Tá tentando conectar aí, David? Tô. Vou chegar nele já. Voltou o David. Já estamos voltando, David. Ai, caramba, moleque. Bot fantasma no cacete. Tô com a versão do Nathan aqui do bot, mano. Tá tudo doido esses bot dele, cara. Os bots estão tudo louco. Meu Deus, olha o Luiz, cara. Tem o escuro e voando aqui, os dois juntos. Tô num carro lindo. Louco.
Ai, meu Deus, segura. Porra, não engatei a marcha. Uou! Caramba, mano! Meu Deus do céu, velho! É o nosso cantinho do drift, né, cara? Meu Deus do céu. Lambozinha é violento. Lambuzada. Uou! Uau!
Uou! O dano de máquina de cena aí, hein? Tá de cena? Eu acho que é cena, né? Pra mim é P1 GTR. Uau! Uou!
cu, filha da mãe. Ó, oh, o David Speed caiu. David, tá aí ainda, David? Tô. Você não tá conseguindo entrar aqui não, mano? Tô, tô. Posso ficar na garagem, ele é por aqui do carro. Ah, você foi trocar de carro? Porque é foda, meu Mazda não tem essa customização. Então achar um carrinho que acompanha isso aí. Agora acho que eu achei. Esse aqui é pra eu ficar com ele, com o chão. Aí, esse aqui anda. Anda muito, socorro. Tá idêntico ao do cara que eu sigo no Instagram, tá, mano? Achei o carro. Ixi, custa um carro também. Você tá de custa um carro, mano. É, tô de Porsche. Aqui, David. Chega aqui, David.
O Luiz tá querendo entrar ali, né? Chegou um maluco aqui. Fechou. Pode ser nessa aí, galera. Ô, David. Salve, salve, Luiz. A gente vai voltar aí, cara. A gente tá indo pra cá. Bora lá, Luiz. Que foi? Parou aí. Onde tá indo, David? Tá indo pra outro lugar, o David? Jogo com o scooter aí? Travado. Hã? Eu acho que ele deve cair. Ah, caiu? E o scooter? É porque o scooter deve ter caído também. Ou pausou o jogo, pausou. Tá pausado o scooter? Tá. Ah é, tá pausado. Vamos voltar ali, Luiz. Dá um remédio. Dá um remédio.
Você explica aí, eu vou dar ideia pra vocês. Daqui agora eu conecto. Agora tu caiu mesmo. Tá aí, eu escuto e voltou. Tenta clicar aí, David, o scooter voltou. Ah, tu já clicou, tá aí, ó. Conectou aí. Tá chegando aí já. Eu queria que ele saísse. Eu conecto com você certinho. Tá, o teu arco inimigo tá online lá. E aí? Oi? Andy. Teu arco inimigo apareceu já. O Ice, velho. Aí tá do jeito que ele gosta, né? Gosta de correr sozinho. Inimigo número 1. Vou poder dar mensagem aqui, eu já cheguei. Devagar, né? Quem? Você vai para o porto? Vem, Jack. Oi. Você foi para o porto, né? Não, a gente está indo lá pro pista de teste, né? O Luiz quer dar uma volta lá. Tô indo aí. Tô respondendo. Vamos andar um pouco aí, porque o Dan tá com a vaga dele ocupada aí por esse Fabeto aí. Cara, não cai a conexão dele, velho. Tá 11 km já e não cai.
Ele tá pegando o lugar do Dan. O Dan tá querendo entrar aí. Tá mesmo nessa fazer rali de tributo, todos. Pronto, cortei um carninho aqui. Vou cortar mais um. Aí. Cara, achei que deu dois aqui no meio do mapa. Agora o Dan vai entrar. Tem que dar um migué aqui na pista, mas nem descobri ela ainda. Cacete, tem que seguir o seja. Cadê o Luiz?
duas voltas e vamos embora. Vamos lá, David. O Luiz queria vir aqui, agora tô esperando ele. E ele caiu, pô. Tô dando as mensagens. E aí, David, tu vem ou não vem? Vem, vem, Pri. Agora se ficar muito parado dá sono. Não, é que eu tô mexendo no zap. É, meu Deus, deixa eu dar umas voltas aqui. De tributo. Ó, o foco da bicha é bonito. Pega. Primeira vez que eu venho aqui no Nathan, rapaz, tá bonito, diferente. Nossa, nunca tinha visto. Tem zebrinha. Tá que nem as Fórmula 1. Mas a nossa tá mais bonita ainda. Nunca tinha vindo aqui não. A nossa tem até luz. É luz no pole position. Tem as luzinhas, não? A luzinha lá do Start Grid. Olha só. Só Daydream, só Daydream, só Daydream tem isso. Não roda aqui essa porra? Hã? Só esse dia acho que quer rodar aqui? Eu tirei foto, tá lá na fotinha lá. Olha o Dan querendo entrar no. O Dan ficou do lado de fora. Ah, bicha burra. A minha tá bom de volta já. Espera ela subir aqui na frente. Thank you.
Beleza. Luiz perdeu essa. O Luiz perdeu essa. Tá logo ele querendo entrar na porta. Grande McLaren. Nossa, acho que eu bati no escuro. Bati, bati. Caramba! Ah, eu tô longe. Um remake aqui. Pô, tá faltando uma igreja evangélica aqui nesse mapa, né? Então, vou colocar uma igreja evangélica bem aqui. Tem uma católica, não tem evangélica. Rolou. Rolou. É, tem uma construção aqui parecida com uma igreja. Eu vou colocar ela como igreja. Vou colocar a Igreja Universal. Sacanagem, essa porra não. Vou colocar uma igreja evangélica legal aí, lá do Havaí. Vou pesquisar uma igreja top lá, evangélica, e vou colocar aqui na ilha. Pô, tu tá 1 quilômetro, o que houve contigo? Eu tô... Eba. Rapidão. Tá no WhatsApp? Tô. Tá lá morando, mano? Mora dessa? É nada. Coronavírus tá parando tudo aí, hein? Tá? Né não?
nada, então eu vou pular. Drift eterno, mano. Tô fazendo já. Tô que nem um MK já fazendo drift eterno. Virou MK. É. Ih. Opa. Nossa, travou bonito aqui. Aí voltou. Importante aí. Drift eterno, velho. Eu fiquei desconectado do scooter, né? Porque, porra. Aí, quando ele sair, eu apareço pra você normal. O Scurry levou o breu, o Scurry. Pegou o caminho errado. Depois ele quis entrar. Pegando a atalho, não dá pra entrar porque é trancado. Puta merda, olha. Bate na calçada do posto. O Dan tá parado aqui, vai dar. Não travou ali. Ah, o postinho é massa já, as fotinhas também. Todo mundo abastecendo. Uou! Tem o posto da Jack Ferrari? Tem aí não, né? Tem posto? Né? É. Vou colocar um postinho aqui na Jack Ferrari. Aí vai ser o Aloha. É o posto do Havaí mesmo, né? A lua. Já tem, na verdade, né? É... Faltou eu colocar. Eu vou colocar agora nessa atualização que eu vou... Essa semana agora eu vou colocar uma atualização aí com muita novidade. A posto vai ficar massa. Ok, scooter. Scooter vai sair. Te prepara pra cair. Eu vou cair. E aí eu conecto contigo. Vamos ver se resolveu o problema do host, né? Ele vai sair agora. Vamos ver quem vai ser o host. Ó, scooter saindo. Vai cair o Scurry e vai cair o David Speed. Já caiu aí, foda-se. Já caiu um. Ah, que da hora. Agora que eu tô vendo aqui os containers, cara. Olha que massa. Massa. Bridgestone. Ah, tá com o teu é Natan, né? Bridgestone, tá vendo? Uhum. Bridgestone, na... Japão, Autopart, que massa, não sabia não. É, só que na realidade esses containers aí, ele se fez de louco, né? Botou o negócio de Bridgestone, nem existe isso, é... As empresas ele mesmo colocou... de container, as empresas de... Ele colocou a empresa de platina aqui, ó. Hum? Ele colocou a empresa do platina aqui, ó. Uhum. De platinum. Doido. As empresas de container mesmo do Havaí é a Matson, a Pacha Havaí, a Horizon Lines, entendeu? Horizon Lines, né? Uhum. E todas Horizon. Elas estão no nosso mapa aí, no nosso Daydream, elas estão presentes. Aí, ó. Falei, ó. O que eu falei? Mano, agora rapaz, me diz uma coisa. Acontece... A tá certa, moço. Não, agora me fala uma coisa. Acontece isso nos outros... nas outras versões? Mano, acontece. Se cair, toda cara... Vez que toda vez que o scooter tá, eu não consigo se conectar. Quando não. Ele sai, eu consigo. Mas repara só. O scooter saiu da sessão, tá? Tá? Era pra cair todo mundo, velho. Ninguém mais ia conectar com ninguém. Entendeu? Porque o host saiu. Uhum. Não é assim que era? Era. Agora não, tá aqui, ó. Nós conectamos aqui, ó. Eu e você. E vai entrar mais gente aqui, pode esperar. Vai, velho. Entendeu? Vai entrar normalmente, porque agora quem é o host. Que... E olha, por incrível que pareça, quem é o host? Eu? David Speed. Nunca no Brasil isso. não vai conectar ninguém aqui. David Speed sendo o host, nunca aconteceu isso, nunca vi. Na minha vida. Só na versão Nathan e na Daydream que isso acontece. Te permite ser até host, mano. Logo eu, cara da conexão.
Não, mas tua conexão é boa, pô, cara. O negócio é que dá bug aí, alguma coisa aí, entendeu? Dá algum satanás aqui. Quando tá o menino lá que saiu, aí lasca tudo. Pois é, o scooter saindo, tua conexão é boa, ele cara. Que é o... Ele que me lasca, não sei o que, que é, cara. Não sei se ele tem o negócio liberado ou não. Ou se com ele minhas portas fecham, sei lá. É, vocês não se bicam, né? Eu não. Ele saiu e. Limpa pra mim. É, cadê o pessoal? Você que não consegue conectar. Tá aqui? Só porque tem o Roche ninguém vai entrar, será? Então. Ah, mas se eu conectei contigo, por que que os outros não conectam, né? Aí que tá, vamos esperar um pouquinho aí. Então, vamos... parece que tem gente entrando. Vamos ver o que acontece aí. Se eu sair, será que eles conectam contigo? Vamos dar um remap então? Vamos ver quem tá no mapa? Vamos ver se tem alguém aqui clicando aqui. Rapaz, as luzes é forte, hein? Tá doido, sério. Carre. É, a luz da Lambo, é a luz da... Não tem ninguém. Não tem ninguém mesmo, né? Por isso. Pode voltar pra cá, então. Tem um escuro lá na frente. Não tem ninguém clicando aqui. Tem o Luiz. Tem um Iceman sozinho lá no canto do... O Luiz tá no mapa, tá? Tá, de Chevrolet, não sei o quê. E ele tá onde, Luiz? Tá aqui na frente, vou clicar no escuro. Ele tava perto do túnel americano, acho que ele entrou no túnel lá. Ele entrou. Tava bem perto aqui. Perto desse Fabrito aqui. É, vamos esperar, é. Vou clicar no escuro. No scooter? Mas o scooter foi dormir já. Scooter. Ah, o Scooter. Scooter, né? Shuri, sei lá. Não, cara. Ó, já conectou outra pessoa aqui comigo aqui, cara. Não, aqui tá normal, cara. Pode vir pra cá. Olha aqui o Krustia. Já conectou comigo aqui, ó. Krustia. Velho, já resolveu o problema, cara. Aquele problema de quebrar a conexão. Já era, morreu. Não existe mais. Graças a Deus, velho. Esse negócio era um saco da porra. Ninguém conectava com ninguém. Se saísse o host... Tu tava uma vez que nesse dia o host era o Nanopoc, tu tava nesse dia? Tava, tô... Tu tava? Eu jogava, aparecia. Eu consegui conectar só com ele. Aí ele era o host. Só que aí ele ficou... Sei lá se ele dormiu nesse dia no computador lá, não sei o que foi que aconteceu. Que ele ficou no mapa lá, parado, né? E, cara, ninguém conseguia mais conectar porque a porra do Nanopoc era o host, velho. O Nanopoc era o host. E aí ninguém conseguia conectar mais, cara. Ninguém conseguia. A gente ficou mais de uma hora. Tu estava nesse dia assim, que a gente foi lá pra um outro setor, lá longe pra caramba. Acho que eu lembro. E nada de conectar ainda, velho. Foi mais de uma hora, cara. Mais de uma hora. Tu até foi dormir nesse dia. Tu falou, pô, mano, vou dormir depois de mais de meia hora. E eu fiquei uma hora, acho que tu ficou assim uns 40 minutos. Eu fiquei uma hora, foi uma hora e pouca, cara. Depois de uma hora e pouca, aí não sei o que foi que deu lá, que a gente conseguiu conectar. Agora. E agora? Conectou aí com alguém? Eu conectei com o Krust, agora há pouco aqui. Aí ele saiu. Você tá aqui ainda na frente do... Aí, pô. Cadê? Quem foi que conectou comigo aí? Denis. Conectou o Denis agora aqui, ó. Denis. Race. Você tá parado ou você tá andando? Race Ru. Tô paradinho aqui, velho. Minha conexão tá 100%. Aqui é... Cara, ó. Eu acho que até a Natan é bugada, velho. A única que é a Daydream. E a Daydream... Vou dizer mais, tá? A Daydream é a minha versão, porque essa minha versão eu mexi, eu modifiquei. A Daydream 20 GB é uma. Clicar no... Ó, o Luiz tá aí, ó. Entendeu? A Daydream 20 GB é uma. Essa Daydream aqui, JFR, que eu coloquei lá, é exclusiva, velho. E ela tá com bug de conexão resolvido já. Entendeu? Bug de conexão resolvido, velho. Tá aqui a prova aqui, ó. Tá provado aqui, velho. O scooter, o Rocha, eu tava na sala, ele saiu. Tá entrando mais pessoas aqui, não tem problema nenhum mais.
Acho que esse Denis aqui é russo, cara. Ele não fala inglês, não. E ele tá com a versão Natan, eu acho. Eu vejo todos os carros dele. Ele não entende, não. Tá tentando clicar aqui, mano? Eu tô. Agora quem tá de castigo é eu. Troca essa porra aí, essa tua versão doida aí. Troca isso aí, já te falei. Troca, põe a porra do Daydream. Não, trocar eu quero. Não quero, não abre. Tá, deixa acabar aqui. Deixa acabar aqui nosso cruise. Quando tu for... encerrar de correr aí, vamos resolver esse negócio. Eu vou te passar os arquivos aí. Vamos resolver isso aí, tá bom? Trocar isso aí, velho. Isso é a tua versão aí, tá bichada. Tô conectando com todo mundo aqui, maravilha aqui. E eu já vi que às vezes a gente fica de bobeira assim, né? Cara, quanto tempo da vida a gente já perdeu com isso daí? Eu perdi muito tempo da minha vida, cara. Pelo amor de Deus. Quero mais isso pra mim não. Isso é praga, velho. Quero mais isso não. Vou te ficar meia hora pra conectar. 10 minutos. Nem que seja 5 minutos, cara. Nem que seja 5 minutos, mas... Se todo dia tu ficar 5 minutos pra conectar com alguém, no final do ano tu perdeu mais de um mês. É doida. Pra mais. Perdeu um mês da vida só pra porra de conexão. Não. É louco. Te liberta, mano. Te liberta. Perder tempo jogando, né? Te liberta disso. Ó, eu vou dar o remap aqui. Onde é que tu estás aí? Vou dar o remap aqui. Onde é que nós está aqui? Tu não ficava lá de pau. Vou dar o remap. Aqui tá o Luiz, Denis. O Denis estava comigo conectado. Vou clicar aqui no... Alvin Meito, Krust, olha, conectei com Krust, conectei com toda essa galera que eu conectei, velho. Quer um host, quer um host. Ah, eu não sei não, agora eu vou clicar de novo aqui em ti. Fica no mapa aí, fica aí. Fica no chão aí, tá? Tô no chão. Tá no chão? Do chão não passa. Tá, fica aí. Cliquei em ti, viu? Querendo carregar aqui. Sabe o que que é também, cara? Que eu tô olhando aqui por perto, tem uma porrada de versão diferente aí. Tô vendo que tem uma galerinha aqui. Aí vê essas porra caga também com a conexão dos outros. Tem uns pessoalzinho aí? Tem um pessoalzinho tem 8, aí. Tem. Hum? Tem 8 não, né? Deixa um pouquinho mais pra frente aqui. Vamos um pouquinho mais pra frente, cara. Tem muita gente aí perto aí. Vou dar uma afastada aqui também, vamos ver. Eu vou tirar esses bots do Natan, estão tudo doido. E eles ficam mais doidos ainda quando fica essa tentativa de conexão aí. Versão diferente, dá uma merda isso.
Tô até no lugar da rampa. Tô aqui. Onde é que tô? Eu tô aqui no. Depois da rampinha, daquele pulo louco lá, né? Na reta. Porque aqui não vai pegar ninguém. Ó, tem o Scurry, tem o Krust. O Luiz tava aqui também, acho que até desistiu já. O Dan também desistiu, foi dormir. Ele falou? É, eu acho que desistiu, né? Porque. É. O que ele era? Eu vou dormir. Tô aqui na frente. Cara, se os bots tão doidos, cara, eu até já sei, já quando os bots ficam doidos, não é nem porque é o meu bot doido, não, é porque ele entra em conflito com outras versões, entendeu? E outra versão fica dando bug aqui, entendeu? Nos bots. Agora o bot normalizou, então quer dizer que aqui já limpou, entendeu? Limpou a área já. Na verdade, você tá nem aparecendo. Eu acho que vai conectar agora, porque os bots não estão mais loucos. Pode sentar aí e esperar que vai conectar. Apareceu agora. Pra mim no mapa. Não tava aparecendo, não. Cara, eu vejo pelos bots. Os bots é meu termômetro. Quando eu vejo os bots tão normal, tá tudo Blue bonito. É lá longe. Quando o bot começa a fazer zigue-zague, pular um por cima do outro, ficar que nem louco, aí eu já sei que tem vírus no meio. Tá gripado. Tá com corona. Tá com coronavírus. Ó, se tu clicar agora aqui, mano, pode... Eu cliquei. Pode vir que vai conectar agora, que os bots estão tudo de boa aqui, tá limpo o negócio. Deu até uma loucura aqui agora, olha. Isso é tentativa de conexão, olha aí, ó. Tu começou a clicar e não foi? Ó, o bot doido aqui, ó. É a Nathan Edit, velho. Nathan Edit, entre conflito tá aí. Na autoestrada? Na rodovia? E? Tô na rodovia aqui, tô lá pra frente aqui. Ó, os bots tudo maluco aí. Travou, foi tudo aqui, acho que agora vai. Aí, ó. Travou teu PC? Não, conectei. Conectou com alguém? Ó, conectei com o Krust e David Speed agora. Pronto. Isso aí tá de boa pra mim. Quem é o Rocha é o Krust. E o Krust caiu. Caiu. Mas você tá de Rocha pra mim também. Então tô chegando. Quem é o Rocha é você agora. Mano, lascou-se. Aquele pedacinho aí tava contaminado, tinha coronavírus ali. Eu já sabia que ia conectar aqui, porque estabilizou os bots e tal. Ah, voltou o Krust. Voltou o Krust. Essa Ferrari é boa, mano. Ó, gostei demais. Tributo. Sai, Satanás. De acordo, cara. No tiro. Você vai esperar ele? Uhum. Reia. Reia. Chamar ele pro grupo. Bora um rolê. O carro dele, ó, Jaguar. Pra mim é Jaguar. Eu acho que tá de versão Nathan. Ou Daydream, cara. Ou então. Pra mim é Jaguar, pra você é o quê? Jaguar? É Jaguar também. Aí é Not N, você deu certo aqui. Aí tá no do Facebook. Você deu o platino no Facebook do.
O jogo dele tá bloqueado no screen. Ih, tá dando bug nele, ele falou que deu bug aí, black screen. Deu bug na versão dele aí. Lascou-se. Ó, tá dando pau aí. Mano, já sei qual é a versão dele. Platino? Vamos lá, vou pegar o bico. Cara, meu jogo nunca mais deu crash, cara, desde que eu troquei. Tô esperando dar o primeiro aqui crash também, ainda. Aqui quando... também qualquer um... Eita, qualquer um aqui não dá crash mais não. Nem o Platino, nem o Nathan. Quero esperar dar o primeiro aí crash dele, aqui. Ficou dar umas travadas assim, que deu. Eu tô com qual capo? Oi? Eu tô com qual capo? Você? F8? Se eu tô com qual carro? Eu? Tô de Ferrari mesmo. Ah, Custom. Custom. Então não tem. Tem que fazer a listinha dos carros do Nathan que pega no vídeo, hein? Ah, eu vou resolver esse negócio contigo aí. Bora fazer assim, bora aproveitar que não tem ninguém aí. Vamos lá resolver logo isso aí. Acho vamos que embora, 10 minutos a gente resolve isso aí. Tem que extrair o jogo de novo, rapaz. Deixa eu ver. Vamos lá. Vamos lá, eu vou aproveitar e vou encerrar a transmissão aqui, porque tá complicado aqui, a galera já dispersou tudo, acho que já foram dormir. O Luiz já parou também. O Dan já parou. Parou, tá tudo no carro, né? É, eu acho que pararam, porque eu não tô vendo mais no mapa aqui. Aí vamos fazer o seguinte, eu vou encerrar a transmissão aqui por hoje. Vou encerrar a transmissão, vou rodar a vinheta. Roda a vinheta, galera.